Lucas Souza, o ex da Jojo Todinho, tá divulgando o golpe da Shopee, se liga. E uma maneira de ganhar dinheiro na internet. Mas vocês sabem que eu sou bem, bem fechado para essas coisas assim. Ele é bem fechado para essas coisas. Imagina se fosse aberto, hein? Se fechado, já tá divulgando o golpe. Se fosse aberto, então... Gente, tá aqui, ó, o link desse aplicativo secreto aí da Shopee, galera. Lembrando que é um... Aplicativo secreto da Shopee. Colocou um comprovante fake de Pix aqui, colocou o link para você cair no golpe e tá dizendo aqui que é uma maneira rápida, fácil de você ganhar dinheiro na internet, ó. Que é uma maneira fácil, rápida, segura de você aí ganhar um dinheirinho dentro de casa. Aí você clica no link que o Lucas colocou ali, vai entrar um site com direito a fotinho e dele tudo, aí você clica, entra aqueles vídeos gigantescos pra te convencer a cair no golpe, que você vai ganhar R$2.500 por semana com esse aplicativo. Ter R$500 todos os dias da Shopee e tudo que você precisa. Esse não é um golpe novo, é um golpe antigo, eu já desmascarei isso daqui. Essas pessoas que aparecem nos vídeos dizendo que receberam dinheiro, elas são vendedoras de depoimentos falsos. Elas vendem esses vídeos aqui por R$20 em site de freelancer. Então isso aqui é tudo mentirada para tirar seu dinheiro. No final do vídeo vai abrir uma página para você comprar o aplicativo, você vai comprar, é quase R$100 ali o aplicativo, você vai comprar e nunca vai conseguir sacar dinheiro nenhum. É uma pena que o Lucas tenha se sujeitado a divulgar golpe para os seus próprios seguidores, né? A minha parte eu já fiz, entrei em contato com a Shopee, já avisei a eles que tá rolando esse golpe para ver se eles tomam alguma atitude.